Sim. Corra! Sim! Corra! Sim! Preparado. Caçador. Caçador. Qual é a sua ordem? Preparado! Correto! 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 Eu vou! Sim! Correto! Correto! Eu vou! Sim! Eu vou! Qual é? Vou isso, caçador! Sim. Preparado. Sim. Sim. Correto. Caçadora. Qual é a sua ordem? Correto! Sim! Correto! Preparado? Eu vou! Sim! Atacar! Correto! Sim. Atacar! Eu vou! Qual é a sua ordem? Sim! Eu! Sim! Preparado! Correto! Eu... Correto! Eu vou... Eu vou... Correto! Sim! Eu... Correto! Sim! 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 Correto! Eu vou... Sim! Sim, eu Eu vou. Olá, lenhadora. Sim. Sim. Qual é sim? Correto! Sim, preparado. Construtor. Qual é a sua ordem? Correto. Sim. Preparada. Construtora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Eu vou... Preparado, caçador. Vou isso, vou fazer.
Olá. Vou fazer caçadora. Preparada? Vou executar caçadora. Sim. Sim, vou fazer caçador. Olá, caçador. Preparado. Caçador. Sim. Caçadora. Vou fazer caçadora. Lenhadora. Olá. Sim. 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 Chum. Cum. Já fui. Ma. Já fui. Chum. Já fui. Sim, voz correto. Voz caçadora. Chum. Sim. Ma. Qual é a sua assalariado? Sim. Chum. Qual é a sua hora? Preparado? Mahmo. Chum. Kumehumem. See.
Macumen. Olá. Construtora. Lenhadora. Sim. Qual é este? Vou fazer. Sim. Olá. Sim. Sim. Correto. Sim. Eu vou. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim. Vou sim. Olá, lenhadora. Ordem preparada. Preparada. Eu vou. Correto. Eu vou. Correto. Olá. Sim, vou fazer. Sim. Lenhadora. Sim. Assalariada. Vou executar. Preparada? Qual é a sua ordem? Construtora. Construtora. Lenhadora. Shum. Olá. Olá. Qual é a sua ordem? Preparada, construtora, lenhadora. Sim. ¿Podemos empezar? ¿Cuál es su orden? Sí. Sí. Ataca ahora. ¡Over!
Preparado. Vou fazer lenhador. Preparado. Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Construtora. Construtora. Lenhadora. Sim. Corra! Atacar! Preparar! Aluce! Preparado! Preparar! Sim. Aluce! Qual é sua ordem? Eu! Sim! Sim! Eu vou atacar! Sim! Qual é a sua ordem? Sim! Sim! Atacar! Qual é a sua ordem? Atacar! Sim. Qual é a sua ordem? Vou caçador. Vou fazer. Já me sinto mais forte. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Mexer! Construtora.
Preparado? Qual é a sua ordem? Construtor. Preparado. Construtora. Qual é a sua ordem? Lenhadora. Preparada? Sim. Construtor. Sim, vou executar. Já me sinto mais forte. Estou ferido, não me posso mexer. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Construtora. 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 Lenhadora. Preparado? Lenhador, lenhador. Obrigado por teres pago. Sim. O resgate. Correto. Qual é a sua ordem? Olá. Sim. Construtora, preparada? Olá, construtor. Sim, construtor. Construtor. Olá, correto. Qual é a sua ordem? Construtor. Lenhador. Sim, sim. Lenhador. Olá. Construtor. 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 Lenhador. Sim, preparar. Sim, vou executar. Vou fazer. Olá. Construtora. Lenhadora. Preparado? Sim. Lenhadora. Qual é a linha? Sim. Construtor. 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 Lenhador. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Olá. Construtor. Olá. Qual é a sua ordem? Construtora. Preparado? Lenhador. Sim, lenhador.
Qual é a sua ordem? Vou fazer. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem?